Estamos aqui na parte 2 da trilha. São duas partes, né? Pega um trecho ali, passa pelo mesmo lugar voltando e entra aqui na parte 2. Tá embaçado de andar, viu? Agora começou a descolar a bota aqui. Tá ruim de engatar. Já deu pra cansar um pouquinho já. Barro judia, né? A gente faz muita força pra equilibrar. O desgaste é muito maior. Gostoso, tá uma delícia. Tem que ter uma dificuldade, né? Tem que ter um barrozinho pra gente dar umas patinadas, pra dar uma graça a mais. Tá divertido. Tô gostando. Segundo trilhão, Roias da Serra, São Lourenço da Serra, São Paulo. Olha, olha, ó, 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 ó o quiabo. Piscou aqui é chão. Freio esquece. Só no motor. Delícia a trilha. A trilha é de boa, tranquilaço. Não é hard não. O cara tava ali atrás com a moto com pneu de rua. Aí fica feio pra nós, hein? Nós apanhando aqui com pneu de cravo. O cara com uma broizinha ali com pneu de asfalto. Tem que tirar o chapéu pro cara, viu? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Pneu de asfalto nesse barro aqui. O cara é bom, hein? Doce como mel.
2. Agora acho que é voltando já, né? É pra cá então, né? É. Daqui os caras é doido fazer assim. Achar que a gente entende isso. Aqui nós devemos ter passado já, né? Aqui tá, aqui não. Então, veio de lá. Vou dar uma cortada aqui. Eu acho que esse trecho a gente já passou indo pra lá. E aqui deve estar voltando. Olha o que você fez, culpa sua. Eu peguei uma raiz aqui. Agora eu vou chover você de barro aí. Não, vamos daqui mesmo. Acho que vai, tranquilo.
Parece feio, mas é. Galera, terminamos o trilhão, hein? Nós já fizemos a parte 2. Confunde um pouco a cabeça porque ele passa em alguns trechos repetido ao contrário, né? Para chegar lá na parte 2. Aí a parte 2 a gente não tinha passado ainda. Então confunde um pouco a cabeça. Mas eu gostei, hein? Chique. Tirando esses percalços, né? Eu achei um trilhão muito gostoso de andar. Bem solto, né? Não é hard não. Eu acho que qualquer nível de piloto anda nesse trilhão aqui. Quem anda em pista de motocross pode vir tranquilo que dá pra andar de boa. Muito bom mesmo, muito gostoso. Hoje, na data de hoje, tá tendo trilhão de Jambeiro também, né? No mesmo dia de hoje. Mas nós viemos pra cá. Quem veio pra cá não perdeu nada não. Dá pra se divertir bastante. Então é isso aí. Até mais, galera. Fiquem com Deus.